192. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119.2. 119.2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade. 200, não peça nós, TAM 5599. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, Afonso 581, Foundation Bravo. Brasília, Fox 581, Fox Identity, Tensat Level 110, Expat Yank ILS, Runway 1 on left. Tensat 110, ILS Yank, Runway 11 left, 581. Azul 262, confirma velocidade. Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. O Xoré 6309, reduz a velocidade para 2109. 2106309. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 217-9-35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, terminando 3. TAM 3990, mantenha 2309. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 2309, 3990. TAM 3990, desça para 6500, pé.